dia. São 2 horas da manhã, na madrugada do dia 16 de maio de 2015. Estamos passando aqui a divisa do estado Santa Catarina com Paraná, pela BR-153. Não dá pra ver nada, cara. Tá uma neblina terrível, característico aqui dessa região aqui de Palmas, que vai pra Pato Branco, que muita neblina. Vocês podem ver, no... tá bem fechado mesmo. Tô aqui de madrugada aí porque dormi cedo, né? Carvalho que pediu pra gravar essa região aqui de Foz do Areia, mas tô passando de madrugada, já não vai dar pra ver nada não, hein? Sim! Obrigado. Já aliviou um pouco a cerração. Tô com luz alta. Você tá bem fechado. Aqui a gente já pegou esse trecho pedagiado. É melhor a estrada do... esse trecho do... do Paraná. Agora até a divisa ali é bem precária a BR-153 ali. Estamos indo sentido a Curitiba, né? A divisa aqui é bem precária, não tem sinalização nenhuma, tá? Principalmente a sinalização horizontal, né, que são as faixas, não tem praticamente nada, né? Você tem que estar procurando o asfalto o tempo todo. Aqui já não, aqui já tem pedagiado, já tá bem sinalizada já. Esse horário aí é praticamente zero, né? Eu desde lá de Concórdia até aqui, praticamente na divisa, até agora não passou nenhum carro por mim, nenhum automóvel, nenhum caminhão, nada.